Olá, meu pré-um, Tia Nilzete aqui de novo para dizer que tá morrendo de saudade, não é? Mas, e aí? Tia Nilzete quer saber de vocês. Vocês estão gostando das aulas? Tia Nilzete prepara tudo com muito carinho. E Tia Nilzete está muito feliz porque vocês estão fazendo as atividades. Parabéns, continuem assim. Olha só, Tia Nilzete hoje veio com um arquinho cheio de flores, sabe por quê? Para homenagear as mamães, porque domingo é dia das mães. É, isso mesmo. Ó, dei um abraço bem apertado na mamãe no domingo, tá bom? Agora, vamos começar a nossa aula com a nossa oração. Né, que a gente não pode deixar de conversar com o Papai do Céu para pedir que ele nos proteja, proteja a nossa família, né? Porque esse coronavírus ele está muito maldoso, não é mesmo? Então vamos lá? Mãozinhas, um, dois, três. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governa, ilumina. Amém. Papai do céu, proteja toda a minha família, me proteja. Proteja os meus amiguinhos, proteja a minha escola, minha professora, proteja também os animaizinhos. Amém. Vamos começar com a música do amigo. Porque amigo, quem tem amigo é muito bom, amigo é muito importante, não é? Então vamos lá. O meu amigo eu vou respeitar, o meu amigo eu vou respeitar. Não pode bater, não pode morder, não pode beliscar. Tem que fazer carinho, tem que dar um abraço e tem que ajudar. Muito bem. Vamos cantar a música do sapo. Eu vi um sapo popô na beira do rio, ioiô, de camisa verde, dedê, com muito frio, ioiô, não era sapo popô nem pereré, kkk, era Tia Nilzete olhando na janela, lá, lá, lá. A música das vogais? O A é da abelhinha, o E é da escovinha, o I é do índiozinho que dá pulo e dá gritinho. O ó que só fica olhando para o que é do ursinho. A, E, I, O, U. De novo, nas vogais. A, E, I, O, U. Muito bem. Olha só. Tia Nilzete, durante toda a semana, explicou, né, que o nosso alfabeto ele é formado pelas vogais e pelas consoantes. Muito bem. Tia Nilzete também explicou durante toda a semana que com as vogais, juntando as vogais, nós podemos formar palavrinhas. Como? Juntando o ar com o u, eu formo a palavrinha au. Juntando a vogal E com a vogal I, eu formo a palavrinha EI. Juntando a vogal E com a vogal U, eu formo a palavrinha EU. Isso mesmo. Então, Tia Nilzete, durante toda a semana, explicou várias vezes, com a ajuda da cara maluca, não é? E os numerais que Tia Nilzete também explicou com o Zé Bocão, como é que nós formamos os numerais de 10 até o 20, não foi? Então vamos lá. Agora a Tia Nilzete vai explicar o calendário e a atividade, tá bom? Então vamos lá. Todo mundo juntinho com a Tia Nilzete, prestando atenção na explicação, para que vocês façam tudo direitinho, com capricho em casa com a mamãe, tá bom? Então vamos lá. Então vamos lá no nosso calendário. Antes da gente começar, vamos cantar a musiquinha da semana. Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é sexta-feira,
Dia de alegria! Então, hoje é sexta-feira, dia 8 de maio de 2020. Vamos procurar qual quadradinho que tem o número 8 e fazer o solzinho se estiver sol, a nuvenzinha triste se estiver nublado e os pinguinhos de chuva se estiver chovendo, tá bom? Agora a Tia Nuzete vai explicar as atividades. Então vamos lá. Nesta primeira atividade é sobre os numerais, não esquecendo de escrever o nome completo com a ajuda da fichinha na linha, tá bom? Então nós vamos observar este primeiro quadro que temos os numerais de 1 a 20. Vamos contar com Tia Nuzete? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Agora, no quadro abaixo, ele está incompleto. Eu só tenho o número 1, o número 6, o número 13, o número 17 e o número 20. Com a ajuda da mamãe, vocês irão completar o quadro com os números que estão faltando, ok? Agora a Tia Nuzete vai explicar outra atividade. Então, nesta outra atividade, nós vamos fazer sobre o alfabeto, não esquecendo do nome, tá, galera? Olha só que legal. Tia Nuzete tem dois ônibus. Observaram? No primeiro ônibus, vocês irão escrever as vogais. Tia Nuzete já explicou durante a semana quais são as vogais. No outro ônibus, vocês irão escrever as consoantes. E para isso, Tia Nuzete colocou no meio todo o alfabeto, tá bom? Então, com capricho de sempre, vamos fazer a atividade, ok? Tia Nuzete agora vai contar uma história. E essa história, ela é igual ao amor da nossa mãe. Ele é mágico. E o nome dessa história é Se as Coisas Fossem Mães. Então vamos lá? Se a lua fosse mãe. Seria mãe das estrelas. O céu seria sua casa, casa das estrelas belas. Se a sereia fosse mãe. Seria mãe dos peixinhos. O mar seria um jardim e os barcos seus caminhos. Se a casa fosse mãe. Seria mãe das janelas. Conversaria com a lua sobre as crianças e estrelas. Se a terra fosse mãe. Seria mãe da semente, pois mãe é tudo que abraça, acha graça e ama a gente. Se a fada fosse mãe. Seria mãe da alegria. Toda mãe é um pouco fada, nossa fada madrinha. Se a bruxa fosse mãe. Seria mãe engraçada. Seria mãe das vassouras, da família vassourada. Se a chaleira fosse mãe. Seria a mãe da água fervida. Faria chá e remédios para as doenças da vida. Se a mesa fosse mãe. As filhas, sendo cadeiras, sentariam comportadas, teriam boas maneiras. Cada mãe é diferente.
mãe verdadeira ou mãe postiça. Toda mãe é como eu disse, tem rainha e tem princesa. Tem até pai, que é tipo mãe. Esse então, é uma beleza. Por isso, mãe, eu quero muito, mas muito que você saiba que a vida sem você é muito chata. Beijo.